Família abençoada, bem-vindos a mais um vídeo, bem-vindos ao Cozinha e Fala. Hoje tá um friozinho aqui, gente. Eu tô sem blusa, ó. Tô de aventalzinho. Olha que chique, as meninas estão dormindo. Tá um frio aqui aí, tá frio? Deixa nos comentários, porque aqui tá um friozinho. E hoje eu resolvi fazer uma sopa de feijão. Gente, quem não gosta de sopa de feijão? Ai, é uma delícia, né? Então, se você tá chegando no canal, se você gostou dessa família, quer fazer parte dessa família abençoada que tá crescendo cada dia mais e mais, graças a Deus, tá bom? Se inscreva no canal, não se esqueça de deixar aquele like do amor, ativar o sininho das notificações e comenta, tá bom? Porque daí o YouTube vai entender que você está gostando da nossa família, que tá gostando dos nossos conteúdos. E toda vez que eu postar um vídeo novo, o YouTube vai notificar vocês, tá bom, meus amores? Gente, vamos lá pro ingrediente. Vocês viram que no começo do vídeo eu já higienizei todos os legumes. Todos não, né, gente? Porque eu vou colocar na minha sopa é batata e cenoura e eu gosto de pôr um tomatinho na hora que tá refogando, né? E bastante cheiro verde, tá? Então, vem comigo. Olha só. Já tá lavadinho, tá? Agora eu vou descascar com esse descascador. Eu não sei usar ele muito, gente. Vocês acreditam que eu paguei R$ 1? E é tão bom na lojinha mais que tem aqui. É de um irmão nosso na igreja. Então agora eu vou descascar as batatas. Eu vou fazer com duas batatas, gente. Porque é só pra nós aqui em casa. E a sopa eu gosto pra comer na hora, tá? Não gosto de estar comendo assim, sopa de um dia pro outro, não. Se tiver, eu como. Mas agora, gente, que só a gente passar a beirinha da faca, que não precisa nem descascar. Porque ela é bem bonita, sabe? Quando a casca tá bem saudável, né? Mas quando tem uma coisa em outra, é bom a gente tá tirando, ó. Tirar essa pontinha aqui. Ó. Tá vendo? Gosto da batatinha assim. Eu vou colocar, gente, na mesma tapoeira. Lembrando, gente, que já estão higienizada, tá? Os legumes, ó. Agora eu vou cortar o cheiro verde. Amo salsinha e cheiro verde. Gosto de pôr sempre na sopa. Você sabe que normalmente eles falam que a vitamina tá nesse talinho aqui, ó, que a gente joga fora, tá? Nesse aqui. Como vai na sopa, eu jogo fora. Cheiro verde eu não vou deixar tão picadinho, não. Porque depois ele some na sopa. Tá? 2 dentes de alho. É o necessário. Peraí. Vou descascar. Depois eu pico com a faca. Tem gente que não gosta, né? Mas eu acho que é bem mais rápido. E o cheiro, gente, para sair depois, é bem simples. Só passar a mão debaixo da água, não precisa nem de sabão, tá? Que daí sai todo o cheirinho. Tão picadinho, não, que depois ele some na sopa. Eu vou usar 2 dentes de alho, tá? Pra dar gosto. Acho que 2 dentes de alho é necessário. Peraí. Aí, eu não uso muito aquele negócio de espremer, não, gente, tá? Eu tenho aqui, eu gosto de ir na mão mesmo, ó. Vou descascar, depois eu pico com a faca. Tem gente que não gosta, né? Mas eu acho que é bem mais rápido. E o cheiro, gente, pra sair depois, é bem simples. Só passar a mão debaixo da água, não precisa nem de sabão, tá? Que daí sai todo o cheirinho. Ó, aquela cebola da geladeira. Vou usar esses picadinhos, gente. Cebola eu gosto bastante, tá? Pra fritar. Eu vou precisar também de uma carne, tá? Aí você pode usar carne moída. O que que eu vou fazer, gente? Sopa a gente pega tudo que é sobrinha, né? Pra gente tá utilizando. Então eu tenho aqui, ó, um pouquinho de carne. E nessa tapoeira embaixo eu tenho o feijão, tá? Que é o que eu vou usar. Ó, eu tenho essa carninha aqui que eu ia usar para me fazer um estrogonofe de carne, tá? Ela já tá picada, temperada. Então ela sobrou de ontem à noite, eu vou usar ela. Ter esse feijãozinho com um pouquinho de água para ser o nosso caldinho. Então agora vamos preparar.
Acabei de pôr essa panela aqui no fogo, gente. Isso aqui, ó, é que queimou e esse pretinho não sai da minha panela, não é sujeira, tá? Então, eu vou colocar, gente, azeite, tá? Tô fazendo com uma mão só. Então, vocês imaginam, né? Ó, vou colocar bastante azeite. Tá, ó, acho que pra mim já tá bom. Eu já vou pôr agora pra fritar. Queimou e esse pretinho não sai da minha panela, não é sujeira, tá? Então, eu vou colocar, gente, azeite. Tá? Tô fazendo com uma mão só. Então, vocês imaginam, né? Ó, vou colocar bastante azeite. A cebola. Agora é só mexer e eu vou deixar essa cebola dourar, tá? Minha de alho, tá? Essa cebola aqui é pra dar só uma fritadinha, tá, gente? Uma douradinha. Não é pra queimar a cebola, tá? Tá bem fritinho. Agora eu vou pegar aquela carninha, tá? Mas você pode usar também, gente, carne moída. Ó, agora eu vou afogar bem a carne. Eu vou pôr aqui um tempero a gosto. De chimichurri, tá? Chimichurri, né, com pimenta. Cominho, tá? Lembrando, gente, você coloca o tanto que você quiser, tá? Que é a gosto. E uma pitadinha, gente, ó, de sal. Deixei aqui pertinho, ó, pra facilitar, tá? Enquanto vai fritando bem a carne, refogando, eu vou colocar aqui, ó, o feijãozinho com um pouquinho de água pra bater. Agora é só jogar o legume, tá? Ó, jogar aqui o legume. Vou mexer. Se tiver pimentão, é que eu tô sem pimentão aqui, mas se você tiver pimentão, abóbora, o que você quiser, você pode pôr na sopa, tá? Daí ela vai ficar muito mais gostosa ainda. Ó, vou pôr colorau, tá? Pra dar cor. E esse colorau, gente, ele veio lá de Minas, tá? Ele é puro, muito bom. Você coloca um pouquinho e já dá cor. Agora você vem com o caldo de feijão já batido, gente. Pode jogar aqui em cima. Se você quiser pôr ele coado, eu não gosto de coar, tá? Deixa ferver, que por último vai o macarrão. Eu gosto de misturar dois tipos de macarrão na sopa, tá? Lembrando, gente, que a gente não pode pôr muito macarrão pra não ficar aquela sopa seca. Agora, gente, é só mexer. Você sabe que toda vez que eu faço sopa, eu lembro quando a gente morava de favor na casa de um tio meu lá em Americana. Tinha uma escola que todo final de semana dava sopa. Gente, a gente ia buscar. A gente era pequeno na época. E a gente levava tapué, porque o que sobrava, a gente levava pra casa. E a gente comia tão bem, gente. Ia tanto frango na sopa. Gente, a sopa tá praticamente pronta. Vou finalizar com o cheiro verde. Sopinha já tá pronta pra ser consumida, tá? Vou desligar aqui o fogo, você pode comer ela com uma torradinha, você pode jogar um queijinho, gente, fica uma delícia. Espero que vocês tenham gostado, tá? Fiquem com Deus e até o próximo vídeo.